Eu convido para vir à frente ministrar a sua palestra, senhor Ivan Sarturi, da PHB Solar. Ivan, vem para cá, tenha bondade, Ivan. Por favor, vamos aplaudir o Ivan. Aqui, mestre. E aqui. Eu só peço um pedido da organização, eu peço aos nossos palestrantes que cumpram um horário de 10 minutos, tá? Para que depois a gente possa ter o nosso debate, que será moderado pelo presidente da BGD, o nosso Guilherme Crispim. Então, peço a todos os palestrantes que, por favor, cumpram rigorosamente com o horário de 10 minutos suas palestras, ok? Muito obrigado. Agora é com você. Vai lá, meu querido. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Para mim é um prazer estar aqui, é uma honra, tá? A gente está aqui a 100 metros do mar, então você está optando aqui para me ver hoje, nossa, é uma honra para mim, tá? Bom, vamos começar então, eu sou o Ivan, tá? Eu sou da PHB Solar, eu sou engenheiro eletricista, já fui integrador, já fui projetista, já trabalhei com eficiência energética e hoje eu vou falar para vocês um pouquinho, tá, das soluções da PHB. A gente também tem a stand aqui da PHB, tá? Tá eu e o meu colega Fernando, a gente vai ter outras participações que eu convido vocês também para estar tá acompanhando, tá bom? Bom, a PHB começou em 1984, a gente começou no ramo de fabricação de fontes de computador, tá? Em seguida passamos para automação bancária, telecomunicações, e em 2014 a gente teve a primeira homologação no Inmetro do inversor no Brasil, tá? Então o primeiro inversor homologado no Inmetro é da PHB. O que a gente tem hoje, né? O kit mais completo do mercado, kit fotovoltaico, tá? Temos aí toda a estrutura de fixação para todos os tipos de telhado, vamos ver ela aqui mais à frente. A gente tem módulos, a gente tem inversor, a gente tem todas as proteções do lado CA também no nosso kit, tá? A gente tem plataforma própria, tá? Então, além de você fazer o cadastro e trabalhar com ela, você também pode trabalhar diretamente com o seu vendedor, se assim você optar. Toda a nossa garantia é feita no Brasil, tá? Inclusive dos módulos, você trata com a gente, não somente do inversor, que é o produto destaque da PHB. Então, aí a nossa plataforma, onde a gente também faz divulgação de novos produtos, webinars, que a gente também tem. Aqui está a nossa matriz, tá? E aqui os dois CDs que a PHB tem para atender a demanda que a gente viu aí explodir no ano de 2021, né? Especialmente ali nos meses de agosto, setembro e outubro. Eu não sei vocês, mas os negócios foram excelentes, sem precedentes, tá bom? Bom, sobre as estruturas de fixação, a gente estava aqui com o pessoal do CREA antes, né? É muito importante a gente saber, especialmente hoje, uma área muito negligenciada, né, no setor fotovoltaico, é as estruturas de fixação. Então, a PHB trabalha aí somente com alumínio anodizado, tá? Por quê? Se você pegar lá o manual do fabricante dos módulos, se corroer o frame do módulo, você perdeu a garantia. Então, a gente só trabalha com alumínio anodizado para que não passe corrosão da estrutura para o módulo. Estruturas de solo, biposte, carport também alumínio anodizado, estrutura de laje também, todos os tipos de estrutura de telhado temos também. Temos equipe especializada, tá, pessoal? Então, preciso de uma estrutura customizada, preciso de uma orientação para fazer a instalação. Pode entrar em contato com nós que a gente vai atender vocês, tá bom? Então, já passando para o nosso carro-chefe, né, que hoje são os inversores, a gente começa aí com os menorzinhos, né, monofásicos 127 volts, tá? Repito, monofásicos 127 volts, tá? Essa é a extensão da linha da PHB, a gente começa inclusive nesse range de tensão, 1800 e 2900 watts. Tá? Aí em seguida a gente tem os mono ou bifásicos, tá? A gente abre aí para o parceiro instalar como melhor lhe convém, de 780, 1.500, 3.000, 5.000, 6.000 watts. Tá? Aqui tem um, inclusive, de 6.000 watts que está fora aí também, que a gente tem dois modelos, e 8.500 watts. Em seguida, a gente já passa para os trifásicos, 220, tá? A PHB, a gente também trabalha com transformadores, então, se por acaso for desejável você trabalhar com um transformador, porque o ponto de conexão está longe, aí você economiza na bitola do cabo, é uma flexibilidade que a própria plataforma te provê. Mas a gente tem em linha também de inversores trifásicos 220. Então aqui na potência de 15, 20 e 35K.
tá? 50 kW e 73 kW, que eu particularmente lidava com esses projetos aí na CE no Rio Grande do Sul, que virou equatorial, sei também que o pessoal trabalha com equatorial aqui, é o limite da mini geração, né? Então, se torna aí uma potência bastante interessante. A limitação, na verdade, é 75 kW, né? Mas o nosso inversor, dadas as condições da rede, também vai trabalhar com 75 kW, tá bom? Então, já passando para os inversores trifásicos 380, 13K, 21K, eu já peço até desculpas de antemão, tá? Nossa, a minha apresentação aqui está um pouco defasada. A gente eliminou o inversor de 25K, atualizou ele para o modelo de 27K, tá? 36K, 60K, 75K, 85K e o nosso inversor de maior tamanho aí para grandes usinas de 125K, tá? 12 MPPTs, 24 entradas, tudo mais. Módulos, pessoal, que parceiros que a gente tem hoje? JA, Longi, Ginkgo e BYD, tá? BYD especialmente para módulos Finame. Então, aí, o módulo Finame que a gente tem hoje é o 530, tá? Ginkgo bifacial 530, que o pessoal gosta para usinas de maior porte, né? Onde você pode aproveitar a bifacialidade do módulo. E o nosso módulo de carport, tá? Especificamente esse, JA410, porque a gente trabalha no nosso carport com estanqueidade. Então, a gente precisa trabalhar com módulos 2x1. Tá? Convido aí quem quiser conhecer mais as soluções da PHB. Depois, na nossa stand ali, a gente vai estar com uma apresentaçãozinha do lado para vocês verem como que funciona o sistema de estanqueidade nosso. Tá? Isso aqui é uma solução exclusiva da PHB, tá, pessoal, que a gente toma bastante orgulho também. O que está acontecendo aqui? A gente chama de no-break solar retrofit. Você tem uma solução on-grid já instalada, você vai adicionar uma série de equipamentos, que seria o quê? O seletor fotovoltaico, que é DCA com bypass, e o inversor off-grid. E numa instalação on-grid que já está rodando, você vai ter energia fotovoltaica no momento de falta da rede. Então, faltou a rede, o inversor off-grid segue alimentando cargas prioritárias. Tá? Você faz isso adicionando esses equipamentos, retrofit, porque você já aproveita a planta, você vai ter módulos naturalmente instalados no telhado, você vai aproveitar esses módulos também no inversor off-grid. Tá? Essa solução aqui, pessoal, ela é de tamanha robustez, que é a alteração, né, o chaveamento da rede para o inversor off-grid se dá na casa aí de 10 milissegundos. Para dar perspectiva para vocês entenderem o que é 10 milissegundos. Hoje, uma fonte chaveada de computadores, ela vai ter um hold-up time aí de 16 milissegundos. Tá? O que significa isso? Dentro desse período, a fonte do computador segura ele ligado. Se passar desse tempo, ele desliga. Então, se eu tenho alternância da rede para o meu inversor off-grid em 10 milissegundos, significa que no evento de falta da rede, com o nosso sistema retrofit, o computador de vocês nem vai reiniciar. Tá? Então, fica aí o destaque para vocês, para aplicações ITI também dessa solução aí. Bom, pessoal, como não falar da estação de recarga? Né? Temos dois produtos, né? 7,4 kW monofásico e 22 kW trifásico. Isso é um momento ímpar do mercado, né? Porque eu não sei se vocês acompanham, mas a BVE anuncia aí semanalmente números espantosos do aumento de venda de veículos elétricos. Na verdade, eles não chamam nem de veículos elétricos, eles chamam de veículos eletrificados, né? Que daí você agrega, além dos elétricos, os híbridos também. Tá? Então, isso é um ponto de venda hoje bastante importante para o nosso integrador. Né? Imagina, você está adicionando um consumo de energia mensal aí de 100 kWh, 200 kWh, numa residência, isso até muda o patamar do sistema, né? Então, a PHB também tem essa solução, tá? Temos aí aplicativo, que hoje o consumidor vê isso na bomba, né? Ele vai querer continuar vendo. E onde é que ele vai ver? Ele vai ver no aplicativo da própria estação de recarga. Tá? Temos controle de recarga, recarga agendada, todos os parâmetros da rede, você também consegue ver no próprio aplicativo para você ver se está tudo certo. Controlador de energia, tá, pessoal, quem trabalha aí com o Mercado Livre, é uma solução bastante interessante para dar uma analisada, você consegue zerar a potência no padrão de entrada ou limitar ela em acordo com a subestação que você tem lá hoje.
E o nosso último lançamento, aí, o inversor híbrido, né, a solução bastante interessante da PHB. Você, no mesmo equipamento, aí, consegue ter tanto off-grid como on-grid. Hoje a gente orienta que o cliente escolha, né? Ele vai escolher se ele quer o off-grid ou o on-grid, porém isso é no mesmo equipamento. Por que que eu faria isso? Que aí, quando a gente tiver a homologação do Inmetro, você já está com todo o hardware ali, certo? Mas eu também não vou me estender muito nisso hoje. Tem uma apresentação dedicada do meu colega Fernando hoje de tarde sobre isso. Convido vocês para assistir, tá? É uma solução bastante interessante. Temos também bateria de lítio que ele vai estar explanando hoje. Pessoal, aqui está o meu e-mail, tá? Que nem eu falei, temos a nossa stand. Estou aqui também para quem quiser conhecer a PHB, simplesmente trocar uma ideia. Vocês vão ser bem-vindos, tá? Muito obrigado. Nosso muito obrigado ao senhor Ivan Sarturi, nosso primeiro palestrante deste painel.